Atenção, muita atenção. Veja, aqui agora, o conteúdo que o Daqui a Colá hoje compartilha com vocês através de nosso canal. A agricultura digital surge com a última revolução industrial, onde celulares, smartphones e a internet se tornaram ferramentas básicas de trabalho e saíram da classificação de artigos de luxo, o que facilitou o acesso à informação de qualquer tipo e comunicação entre pessoas. Pessoas em formação de qualquer lugar e momento, formando conhecimento e sabedoria que são aplicados na gestão da propriedade, cultura, variações sazonais, solo, clima, fornecedores ou compradores. Também chamada de agricultura inteligente ou e-agricultura, a agricultura digital não se limita somente à agricultura de precisão. A agricultura digital atua agregando valor em toda a cadeia produtiva, antes, durante e depois da produção. Tecnologias como mapa de cálculo de rendimento, sistema de orientação GPS e GNSS, variação em taxas de aplicações, são classificadas como agricultura de precisão e agricultura digital. Tecnologias digitais como plataformas de comércio online, e-commerce, serviços de extensão, e-ater ou ater digital, registro online de insumos, fornecedores, compradores, sistemas de rastreamento, aplicativos de aluguel de trator, são considerados como agricultura digital, mas não agricultura de precisão.